35 horas! A luta continua! É mesmo necessário! O aumento do salário! É, é, é! Unidade sindical! É, é! Vamos lutar! Até vimos! Igualdade! Unidade sindical! Sair, produzir! É preciso e preciso! Obviamente, o princípio da solidariedade para com estes trabalhadores e trabalhadoras que transformaram esta manifestação numa grande jornada de luta com um objetivo muito preciso, que é da convergência de todos os setores, de objetivos que hoje preocupam quem vive do seu trabalho. Eu estou a pensar, enfim, desde a questão do aumento geral dos salários e a importância que tem tanto o aumento do salário mínimo nacional para 600 euros, o combate à precariedade no trabalho, as questões da defesa dos serviços públicos, da administração pública, enfim, um conjunto de matérias que leva a esta convergência, a esta magnífica jornada, por isso mesmo a nossa presença solidária aqui nesta manifestação.